Live fast for the moment. Keep burning on both ends. I gotta get out before I die. Out before I die. Get out before I die. Blacked out in the mornings. Too high, never caving. I gotta get out before I die. Out before I die. Get out before I die. A galera vai cair aí, acho que vai pegar o carro. Esses dois aí. E vazar. Tô indo mesmo em cima da garagem. Falei? Mas já tão tirando, né? Eita! Meu Deus, o bichinho! Mata um morro esse bozo. Pô. Sei que o parceiro dele correu aí, ô Ragnarok. Olha o parceiro dele aqui. Levanta, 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 parça. Na hora que o cara cai, tu fica 1 ou 4? De buenas, de buenas. Acontece. A melhor família. Faz todo isso. Tuberculose.com. Tô morre, não morre. Tô vendo isso. Da próxima semana não, você não viu? Acho que não. Eu acho que não. Que porra de lugar foi esse que a gente caiu, vamos? Milton. Milton é meu, vamos. Pra que a gente caiu nessa porra? Sei não, pra cair, né? Tem outro lugar, caiu, não. Cara. Tem outro lugar não, meu amigo? Oxi. Não. Não. Ele cai aqui mesmo. Da próxima vez você cai só, não me chama não, tá ligado? Oxe, eu tô com fogo em você. Achei a arma agora. Beleza, que bom. Ei, Kel. Yuri, missão braba. Yuri vinha de um rolê pesado, viu o carro? Eu acho que vinha umas 6 pessoas no carro dele. Hoje? Sim, ele passou. Eu tava guardando o carro aqui agora, sabe? Ele passou. Aí, demais. Só uma charada dentro. Eu nem vi, boy. Aí o carro cheguei abaixo. Eu fiquei na. Chega, deu uma vontade, tá ligado? Sim. Tava com vontade de hoje. Você nunca fala nada, viado. Vai dar um pô. Os caras chamando um drop lá na base. É. E aí, vocês vão fechar a ponte? Alguém queria fechar a ponte aí? Já, aí, aí, aí como é? Um carinha aqui. Um carinha aqui. Enemies ahead. Enemies ahead. Dei lá da chuva. Mal pior que vai fechar lá, né, mano? Agora que eu vi, vai fechar lá, não adianta fechar. Você vai trancar lá. Pouco. Vai morrer não. Pau no cu! A M7, tá de M7, a M7 é brabo, papai. Não morra não. Peguei logo a M7 zona, né? Porque a bicha é braba. Acredito não. Eu acho que não. Cidade não é ambiente pra vaqueiro, não. Pronto. Tô doido, tô doido. Você saiu hoje pra algum rolê? Saí. Com o Matheus?
Tem que, ó, porque a pintura não tá pegando. Olha aí. Aqui, ó. Tem cara ali. Enemies ahead. Aí. Enemies ahead. Não, não é não. É, olha lá, olha lá, o carro ali na frente. Enemies ahead. Na outra. Tá. Tá nessa. Tá da puta. Ixi, medo do caralho. Sobe. Mira de frente com medo de lado. Eita. Ele tá dentro da cozinha ainda? Tá. Aí pulou, eu acho. Pulou. Leva ataque com a arma. Vai, fica parado, mano. Levanta mais um Hulk. Olha aqui. Porra, tá subindo. Derrubei. Foi pra casa do caralho. Essa porta. Esse é o bichão mesmo. É o bichão mesmo, hein, doido? Agulha é doido. Dou tapa na sua cara. Tu tem 4x aí, ó. Me chamo de mano. Enemies ahead. Morre, não morre. Ó lá, tem lá na frente, tem lá na frente. Vou dar a mesma. Ixi, mesma... vou dar a mesma cucuruta dele. Ai. Ui, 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 ui. Filho da puta. Enemies ahead. Tá apressadinho. Toma, papai! Oh. Vamos lá, vamos. Nocauteou, foi? Foi. Olha aí, um carrinho chegou. Um bugzinho. O cara é que ele venha, cadê? Acho que o bugzinho parou lá em cima pra ajudar ele. Vem de ré no jacaré. Cadê a pedra que eu não tô vendo? Marca onde ele tá aí, por favor. Não tô vendo, sei não. É que atrás da pedra, pô. É porque eu perdi. Tô desconfiado ao carro. Toma um. Toma um, filho da puta. Ah, acertei muito tiro ainda, mano. Vai pro derrubou nenhum, velho. Derrubou só um. Derrubou só um. Traça, matei um. Ô, mano. Falta três. Eles pararam, viu? Pararam. Aí, pararam. Toma na casa. Tem um lá atrás. Fica ligeiro, pô. Não, meu monte de santo que você comeu acabou. Vai errar, tira assim na casa do caralho. Pô, tiro pra caralho isso daí. É esse banido. Boa. Eu tô rushando. Depois o cara matou. Aí tem outro aí, tem outro, pô. Eita. Vai pro inferno, bando de fresco, safado. Ah, meu Deus do céu, não é que tem que se matar os bichinhos. Não era pra ter matado não, rapaz, eu era amigo deles aí, pô, que é isso. O cu dos amigos. Tô com 4. Tô com 4, hein. Tô com 2. Tô com 4, hein. Vou botar só o capa. Coleta. Ei, mano, eu tô percebendo que é o que tem muita gente jogando DM762, bai. Ah, mas... M762 é boa, pô. Dependendo assim, se você conseguir segurar o recuo da. Eu tô com ela, o ruim é que é pra longe. Mas a mira laser ela dá uma segurada no recuo. Eu tô atrás de mim. Mira laser dá uma segurada no recuo. Dá, não dá? A mira laser dá segurada? Sim, no recuo. Eu já coloquei ela na 762, ela fica filé. Então você acha melhor colocar punho vertical ou. Mira laser. O vertical mira laser?
Vou atrás do Drop. Pra que arma? Uma M4 aqui. Também tô com do um tanque aqui. Ei, mano, vocês aí, vocês acham melhor... É o dono do avião aí, pô, aí, Ragnarok, dono do avião. Vocês acham melhor aí... Deixa eu botar gasolina. Virar laser... Vertical, pra botar na M762. Mas acho que é laser. Se eu botava laser. Atiro. Não, uso mais vertical. Ah, faz sentido. Oi? O cara ficou puto com a buzina. Eita porra. Tá lá no primeiro andar. Atirando na tua cara. Eu vou voltar lá, mano. Não gosto de porra. Eu já tinha visto, é um... Ai... Vai, eu tenho certeza. Cara. Vamos pegar. Vixe, o cabra rolou por aqui então. Tem outro barco ali pegando fogo também. Que arromba. Tem um aí. Tem um ali. Eu quero passar a ponte. Seu aro. Então bora, você quer morrer? Seu aro. Ninguém vai morrer aqui não. Passar, né? Tô no barco mesmo. Será? Se fechar vai ser foda. Todo mundo morrer afogado. Olha o drop. É, lá em cima. Filho da puta. Não, jogar smoke, mas vai não. Jogar smoke, mano? Melhor. Então beleza. Corre pra essas casas bem aqui da frente. Eu não tô vendo o close não. Tô vendo. Corre. Corre. Enemies ahead. Corre pra casa aqui. Pula, boneco. Meu, o capacete tá miado pra caralho. Alguém tem... Eita! Tá porra. Entendeu onde? Daí... Vixe Maria, meu irmão, vocês são mais ligeiros que... Volte. Você quer o kit aqui, um? Tem um coleto aí, pegaram aí dentro. Ô louco, mano, vocês são ligeiros. Alguém tem uma mira pra eu... Alguém tem uma mira pra colocar na minha K98? Ixi, eu já tô com um aqui, meu irmão, só achei uma. Só achei uma também. Mano, é ruim demais 4x. 4x eu botei na minha 14. Quis ao ei, mano, pior que eu tenho entrado aí e ele não fez nada comigo. E eu nem vi ele. Ele tava atrás da porta. Tem curva. Ficou atrás da porta, foi trouxa mesmo. Me rotando. Olha o drop. E ele tava mais com a grosa. Grosso ele vai de perto. Perdoa não. Enemies ahead. Tamo no drop? Eu vou pegar um carro ali. Não, pô, não. Não, tá, você é doido. Tem uns caras ali em cima. Eu pego o carro ou não? Não, deixa aí o carro. Não. Aqui. Comunicar todos pela M7. É bom. Vai trocar M14? Não. Trocar M14. Cadê? É o tempo aqui. Mano, eu vou tirar essa roupa que ela é muito chamativa. O cabaré rolando já. Fake.
Fique pelado. Ficar pelado. Negativo. Eu tô de preto. Boa. Uns graminhos, né? Deixa eu... Tu quer desagraminho aqui? Tá ligado quem tá lá de cima vê, né? Quem tá deitado na grama. Lá de cima vê. Peladão, hein, quatro. Eu fiquei pelado, mano. Minha roupa era vermelha, chama... Na minha é preto. Preto meio do vez, chama atenção pra cacete. Deixar as portas da casa abertas, porque se eu cair, eu me rastejo pra dar. Faz sentido aí, meu amigo. O miserável é um gênio. Tô procurando um canto aqui pra me ficar. Vou ficar igual o louco aqui que tava aqui dentro. Aqui é melhor. Deixa eu ver essa roupinha aqui. Chama atenção pra cacete. Tô morro, não morro. Ei, vamos chamar. Ei, Ragnarok, vamos chamar você aí pra jogar com a gente. Show de bola. Cegado, de boa, tá ligado? Tá de boa mesmo. Ih, tô indo. Deixa. Não vi porra nenhuma de nada. Cadê o tem alguém, eu nem lhe conto que eu peguei a roupa, tá ligado? Agora sim. Mal o drop aqui? Nem vi. Tem algo aí. Eu com essa roupa é só sucesso. Ixi, 8x, ainda não tinha nem percebido, ó. O caralho. É. E ó. Caralho. Mano. Pega os cantos aqui, pô, que nós tínhamos. Tá todo mundo aqui dentro. Vai ficar em cima daquele morro lá, ó. Nesse morro aqui. Enemies ahead. Vão subir ou não? Vai ficar aqui então. Então, pô. Uhum. Tá todo mundo aqui. Agora se deita aí, não fica um mongoloide andando não. Um lado de já. Tomei, ai, tô tomando. Tomei dali, ó. Enemies ahead. Jogar fumaça no drop? Ai. Tira atenção. Não tô nem vendo esses caras. Deve estar naquelas casas ali. Deve estar naquelas casas ali. Uhum. É lógico, nem encosta tem. Tem uns caras ainda. Vê que tem. Enemies ahead! Enemies ahead. Eles estão subindo. Tem uma por cima da outra, os caras estão subindo ali. Aqui pra dentro, Ragnarok. Vai descer. Não, vou ficar aqui. Vai que você fecha pra cá. Fecha nas casas, ia ser top. Era bom mesmo. Eita, eita porra! Eita porra! Tá porra! Enemies ahead! Fecha a porta! Beleza, que isso.
Peraí, deixa eu fazer o seguinte. Toma na cara, chapuleta. Caralho, mano, estourou meu capacete. Beleza, que esse cara deu dois tiros de M24. Esse cara deu dois tiros de M24 em questão de segundos. O cara quase nem recarregou. Negativozinho. Enemies ahead. Esse corno tá aqui. Ixi, fechou. Onde fechou? Fechou uma passada. Morro. Cadê esse corno? Fechou. Né? Dá um minuto, dá pra gente. Tô com 7 smoke da rocha. Vou fazer a escadinha aqui de fumaça, viu? Corre, vem. Vem, mano, vocês. Aquelas casas tem cara. Aqui, fiz a escadinha, cadê vocês? Aqui. Aqui na frente, ó. Olha o cara lá correndo no arbusto. Vai lá as casinhas, mano. O cara lá correndo no 260. Morre pra safe. Tem cara no 260 ali, ó. Onde? Marca. Enemies ahead. Tem um ali. Enemies ahead. Negativo. Onde? É não. Olha lá o carro lá. Olha lá o carro lá. Olha o cara correndo atrás da árvore ali, mano. Não, o cara é do carro. Explodir aquele carro bem, né? Derrubei um aqui atrás da casa. E tem um atrás da... Matei. Tem um atrás dessa casa aqui também, aí. Enemies ahead. É, tem um lá atrás da casa. Tem um lá em cima, Ai. Me ajuda aqui. Atrás da pedra. Enemies ahead. Jogando, jogando. Pra onde foi essa porra aqui? Aqui, papai. Enemies ahead. Então você tá aí, seu corno. Alguém salva aqui, papai. Alguém levanta o Kiel aí? Estão levantando o Kiel? Kiel, estão me levantando? Cola tá vindo aqui, cola tá vindo aqui. Vai pulando aí, cola, que os caras me acertou lá da puta que pariu. Ó. Esse corno. Estão levantando ou não, Kiel? Diga aí. Tá, ele tá levantando, pô. Ó, tem um aqui atrás, viu, cola? Uhum. Pô, que eu derrubei. Tá derrubado, tem um atrás então. Aqui não, da casa. Não, tá derrubado não, acho que levantaram. Com certeza que levantaram. Tem todo mundo contou o que pra mim. E eu tô sem smoke. Eita, tem mais cara aqui. Matei na granada, seu Zé caralho, senão eu ia morrer. Seu Zé, caralho. Ele tá aqui onde eu tô, ele tá aqui onde eu tô. Esse aqui já ganhou. Mostra nisso. Ai, tá doido. Ai. Boa. GG. Boa. Vamos voltar ainda? Vamos! Agora você equipou.